Alimento Diário, série Nossa Missão, a Edificação do Corpo de Cristo. Volume 1, Deus Escolheu Você. Autor, Pedro Dong. Semana 2, tema, Bênção Espiritual nos Lugares Celestiais. Leitura bíblica desta segunda-feira. Daniel, capítulo 2, versículos de 31 a 45. Mateus, capítulo 5, versículo 20 e capítulo 28, versículo 20. Evangelho de João, capítulo 14, versículos 16 e 17 e capítulo 21, versículos de 1 a 14. Efésios, capítulo 5, versículos de 26 a 32 e Filipenses, capítulo 3, versículo 21. Porção para ler com oração. Efésios, capítulo 5, versículo 32. Grande é este mistério, mas eu me refiro a Cristo e à Igreja. O grande mistério do universo, Cristo e a Igreja. O título da mensagem desta semana é Bênção Espiritual nos Lugares Celestiais. Nela, veremos o pano de fundo do livro de Efésios e o encargo do apóstolo Paulo ao criar na cidade um centro avançado para treinamento e envio de missionários. Aprenderemos importantes lições que o apóstolo deu aos presbíteros de Éfeso antes de ir a Jerusalém. E, por fim, entraremos nos primeiros versículos de Efésios, que nos falam sobre santidade, graça e paz. Que o Senhor nos abençoe e nos conceda espírito de sabedoria e de revelação para entender e praticar palavras tão importantes. Estamos adentrando, pela orientação do Espírito, o livro de Efésios como uma sequência do Evangelho de Mateus. Ao final de Mateus, vemos a morte e ressurreição de Cristo. O último capítulo do Evangelho de João registra que Jesus apareceu no mar de Tiberíades a Pedro e outros 6 discípulos. Confira Evangelho de João, capítulo 21, versículos 1 e 2. Sua intenção era treinar seus discípulos para se acostumarem a conviver com sua presença invisível. No último capítulo do Evangelho de João, Pedro e outros 6 que o acompanhavam foram pescar, provavelmente por já estar com fome, que é uma necessidade urgente do homem. Mesmo sendo pescadores experimentados, tentaram pescar durante toda a noite, mas nada pegaram. De madrugada, Jesus, na praia, perguntou-lhes se eles tinham algo de comer. Eles não reconheceram imediatamente o Senhor. Após responderem que não, Jesus lhes disse para lançar a rede do lado direito do barco. Os discípulos a lançaram conforme a palavra do Senhor, e o resultado foi que a rede estava tão cheia que eles mal conseguiram puxá-la. Confira Evangelho de João, capítulo 21, versículos de 3 a 6. Com essa experiência, o Senhor estava ensinando seus discípulos a segui-lo após sua ressurreição. Jesus disse a seus discípulos, e isso vale também para nós, que estaria com eles todos os dias até a consumação do século. Confira Mateus, capítulo 28, versículo 20. Não era mais o Senhor Jesus em carne, mas o outro Consolador, o Espírito da Verdade, que estava com os discípulos e que entrou em todo aquele que nele creu, como nos diz Evangelho de João, capítulo 14, versículos 16 e 17. Quando eu era jovem, anelava ser um daqueles 12 discípulos que acompanharam e desfrutaram da presença física de Jesus. No entanto, hoje entendo que a presença invisível do Senhor está comigo, com cada um de nós em sua palavra. Enquanto estava em carne, poucas pessoas podiam desfrutar de sua presença. Mas hoje, sua palavra tem sido falada em toda a terra. Todos aqueles que apreciam e creem que a palavra profética vem da boca de Deus, desfrutam de sua presença. Não podemos perder oportunidades de ouvir a palavra profética. Quando o Senhor fala a nós, e cremos, os milagres acontecem. Ao sair às ruas pregando o Evangelho e orando pelas pessoas, vemos com nossos próprios olhos muitos milagres acontecerem.
Além da pregação do Evangelho, também podemos contribuir com a obra de Deus por meio das ofertas. No Antigo Testamento, a lei determinava que se ofertasse o dízimo. Hoje, não estamos mais na era da lei, mas na era da graça, a qual não deve estar aquém da lei, e sim além dela, como nos diz Mateus capítulo 5, versículo 20. O Senhor nos tem suprido abundantemente em todas nossas necessidades, principalmente as materiais. Devemos ofertar para as necessidades da igreja e da obra com um coração alegre e sem miséria. Se tem dúvidas, ore ao Senhor, e Ele colocará em seu coração o valor a ser ofertado. A oferta de riquezas materiais não é só para as necessidades da igreja, mas primordialmente para a expansão do Evangelho em todo o planeta. Se formos fiéis na pregação do Evangelho e na edificação da igreja, participaremos das bodas do Cordeiro, conforme mencionado em Apocalipse capítulo 19. Somente aqueles que possuem a veste nupcial, ou seja, que têm lutado pelo reino, poderão entrar para as bodas. Confira os versículos 7 e 8 de Apocalipse capítulo 19, que ocorrerão no céu. É onde nos uniremos a Cristo em casamento, tornando-nos nós e Ele um só. O casamento humano é uma sombra dessa união entre Cristo e a Igreja, como nos diz Efésios capítulo 5, versículos 31 e 32. No entanto, Cristo só poderá unir-se à Igreja em casamento quando esta estiver pronta, totalmente santificada, sem mácula, nem ruga, nem defeito, como nos diz Efésios capítulo 5, versículos 26 e 27. Por isso, hoje, resgatamos as pessoas nas ruas e cuidamos delas, a fim de que a igreja seja edificada e esteja pronta para a união com o Senhor. Quando isso acontecer, o Senhor voltará e arrebatará os vencedores em sua vinda secreta antes da grande tribulação. Esse é o destino daqueles que têm lutado pelo reino, pela edificação da igreja. No capítulo 2 de Daniel, vemos uma pedra cortada, sem auxílio de mãos humanas, que atinge os pés da grande estátua com a qual o rei Nabucodonosor da Babilônia sonhou. Confira Daniel capítulo 2, versículos 34 e 35. Essa grande estátua representa o reino deste mundo, cujo príncipe é Satanás, que usa o governo humano para fazer sua vontade. Após o casamento com Cristo, a igreja, com essa pedra na visão de Daniel, seguirá o grande general na última batalha, a batalha de Armagedom, a fim de derrotar o anticristo e todos os seus seguidores. Nesse tempo, Satanás será preso e terá início o reino milenar, que é a manifestação do reino dos céus, em que os vencedores reinarão com Cristo na parte celestial, com um corpo semelhante ao corpo de Jesus após sua ressurreição. Confira Filipenses capítulo 3, versículo 21. No final do milênio, Satanás será solto e provocará a última rebelião na região de Gog e Magog. O Senhor lidará com esta última rebelião e tudo o que restou de negativo será varrido para o lago de fogo, como nos diz Apocalipse capítulo 20, versículos de 7 a 10. Após isso, Cristo entregará o reino ao Pai e chegará à Nova Jerusalém. Leia também Apocalipse capítulo 21, versículos 1 e 2, que será uma cidade quadrangular, com a mesma largura, o mesmo comprimento e a mesma altura. É o que nos diz o versículo 16 de Apocalipse capítulo 21. E nós estaremos para sempre com o Senhor. Esse é nosso maravilhoso destino. Uma pergunta: o que representa a pedra cortada sem auxílio de mãos na visão de Daniel, capítulo 2? Sugerimos como leitura de apoio, para melhor compreensão da mensagem desta semana, dois livros de publicação da editora Árvore da Vida. O primeiro, O Maravilhoso Convite de Deus ao Homem, capítulo 2, de Pedro Dong. O segundo livro, 40 Lições Essenciais para a Vida Cristã, volume 2, lição 10.